inscreva no canal. O negócio que é 19 para 20. Internacional e Atlético Mineiro. A vingança. O segundo jogo do Brasileirão 2022. E aí, pessoas, tudo certo? Jay Nelson Nara, esse é o canal Colorado Hater, um canal de torcedor pra torcedor, aqui sem palavras na língua e com imagens hoje, cara, voltando às origens do canal, quando eu pegava os lances, gravava que nem um idiota, retardado mental, erro a erro do Inter para analisar, também alguns acertos, mas também desperdícios de contra-ataques que o Inter podia meter 7-0 no Atlético Mineiro, eu vou provar pra você agora, olha só. Aos 7 minutos, o Maurício realiza um milagre. Um milagre que ele não fez em toda a temporada. Né? O Inter não fez em toda a temporada. Acertar um tiro de fora da área, no ângulo. Golaço do Maurício. Finalmente ele chutou de fora da área e acertou o chute, né? Aleluia, Maurício! Aleluia! Aos 12 minutos, o Bustos, ele, tipo, desperdiça um contra-ataque também, né? Tipo, ele foi cruzar do bico da direita da área. E tinha dois jogadores livres acima, cara. Era só tocar certinho na cabeça, ele tem pro gol e ele errou o cruzamento. Aos 15 minutos, o Bustos, ele desperdiça mais um contra-ataque, cara. Era uma jogada promissora e ele erra o passe. Também aos 15 de pena, 30 segundos depois, faz a mesma coisa. Erro de contra-ataque. O Inter errando passes que não é pra errar, cara. Tanto é que aos 18 minutos, mais erros de passe, uma sequência de erros de passe que eu comecei a me irritar, porque tipo, mano... O Inter estava com a faca e o queijo na mão para meter um contra-ataque. O time do Atlético Mineiro é muito ruim na marcação. Eu tô assustado com o Atlético Mineiro, que ele não era assim no Brasileirão do ano passado. E parece que os jogadores do Atlético, eles são... deixa a marcação um pro outro. Um deixa a marcação pro outro e quando vem ninguém marca. E o Inter joga com liberdade. Só que erra muito passe. É para meter uns 4-0 já no primeiro tempo, no começo. Aos 20 minutos, tá? O contra-ataque maravilhoso. O time parecia um europeu, tá ligado? Parecia o Bayer Leverkusen no seu auge. Cara, e aí o alemão cruza e o Maurício, em vez de levantar a cabeça, dominar, levanta a cabeça e bater, escolheu o canto, não, ele chutou de primeira e errou mais um gol, tocando a rede pelo lado de fora. Aos 23 minutos, o segundo gol do Inter, o Edenilson com calma, levantou a cabeça, deu um driblezinho ali e tal, e tocou cruzamento rasteiro, cirúrgico pra área, o Wanderson chegou e meteu pro gol, segundo gol do Inter! Que golaço, parabéns Edenilson, parabéns, aí agora tu jogou Edenilson, muito bem, o negócio não é driblar. O negócio é abrir a cabeça, levantar a cabeça, olhar visão de jogo e meter para um jogador mais bem colocado e o Wanderson meter pro gol com toda a sua qualidade. O Wanderson é foda. Aos 30 minutos, terceiro gol. O Maurício, cara, o Maurício, velho. O Maurício tava iluminado. Ele recebeu a bola, cortou pro meio já tirando o zagueiro do Atlético Mineiro. E o que, que ele fez que eu peço pro Maurício há 2 anos? Levanta a cabeça. Bate com o ladinho interno do pé, escolhe o canto. E foi justamente o que ele fez. Eu tenho certeza que tem pé do mano nisso aí. Tem o pé do mano nisso aí, tem a mão do mano. Que falou, Maurício, para de ser ansioso, cara. Aguenta a ansiedade, domina, olha. E chuta de ladinho de pé, escolhe o canto. Que nem um craque dos anos 90, anos 2000 no Inter. E foi justamente, deu uma de Daniel Carvalho. E meteu no canto direito do goleiro Atlético. 3-0 Internacional no primeiro tempo. Inacreditável, muito bom, muito bom. Aí aos 34 minutos o Daniel fez um milagre. Daniel defendeu fez uma defesa de goleiro de hockey. Eu não entendo o Daniel, ele toma alguns frangos, mas faz defesas que nenhum outro goleiro, nem o Everton do Palmeiras faria, cara. E ele fez uma defesa de hockey com um puro reflexo. Era gol do Atlético, cara. Tava dando tudo certo pro Inter no primeiro tempo. É impressionante. É uma tarde predestinada a ser um mar vermelho colorado de sucesso. Muito bom o primeiro tempo. E aí vamos pro segundo. E aí começou o segundo tempo, pessoal, olha só. Aos 2 minutos o Edenilson ele foi cruzar a bola, ele cruzou mal pra ninguém, sabe? Um ataque que era promissor, é pra tabelar, entrar na área, fazer o gol, e aí o Inter perdeu mais uma oportunidade. Ainda aos 2 minutos, logo depois, o alemão ele toca pro Maurício, e toca de ladinho, aquele cortezinho pro lado, que foi aquele gol que ele fabricou na Sul-Americana. Só que igualzinho pro Maurício, e o Maurício, em vez de driblar, te dar um toque a mais, ameaçar, chutar, tirar, botar o zagueiro no chão. Faltou o Maurício ser menos ansioso. O Maurício é um jovem que ele é completamente ansioso. Ele quer esse objetivo e acaba tentando chutar com a cabeça baixada. E aí tocou prensado e perdeu o gol feito. Era só driblar e fazer, velho. Pelo amor de Deus, Maurício. Vamos ser menos ansiosos, cara. 5 minutos depois, o Maurício acabou sendo desarmado. E aí rolou um contra-ataque. Quase deu aí em gol do Atlético Mineiro. Aliás, o Atlético Mineiro só não fez gol por causa que é uma tarde inspirada pro Internacional. Parece que os deuses do Beira-Rio, aí os irmãos Pop, os fundadores do Internacional, estavam rogando muitas preces positivas para o Inter vencer. Porque, cara, o universo conspirou completamente pro Inter. Porque era pra ter tomado uns 7 gols aí que o Atlético Mineiro perdeu, bola na trave. Vamos vendo aqui, ó.
Até os 17 minutos, o Inter foi completamente amassado pelo Atlético Mineiro. Muita pressão. Os jogadores do Inter, tipo, no segundo tempo, parece que é uma sina. Acaba a organização do time, acaba. Parece que o time se desgasta, né? Dá muito gás no começo, né? Tentando subir o seu limite, porque tem limite técnico. O Inter tenta jogar no limite para tentar fazer o resultado do primeiro tempo, e aí acaba morrendo pro segundo tempo. E aí, até os 17 minutos, o Atlético só não fez dois gols, porque o Daniel salvou, ou a trave salvou, ou passou raspando, tá? Aos 32, olha só, por exemplo, o Daniel fez um milagre, cara, uma cabeceada do Sacha, debaixo da trave, cara. Debaixo da trave, geralmente isso é gol, cara. Geralmente o centroavante não erra gol assim. Era só desviar do goleiro. Simplesmente o Daniel tem um reflexo muito rápido e não deixou a bola entrar. Foi em cima do Daniel? Foi, mas sei lá, cara, podia bater nele e entrar, sei lá. Cara, é uma tarde inspirada. O Daniel fez uma partida perfeita e assegurou sua titularidade mais um tempo no Internacional. Quase que o Killer vai entrar, hein? Quase. Mais um franguinho o Killer ia entrar e o Daniel simplesmente foi o homem da partida. Não foi os gols do Inter, não. Foi o Daniel que salvou o Internacional do empate ou até mesmo da derrota. Aos 13 minutos, primeiro ataque do Brian Romero. Ele foi tentando entrar na área, não viu o outro zagueiro chegar e foi desarmado com um jogo de corpo simples. Eu ali driblaria, cara. Ameaçaria pra direita, cortava pra esquerda, tirava os dois atacantes ali da jogada, da defesa, né? Os dois defensores, e batia pro gol, tentar fazer o gol, tá, entendeu? O Brian Romero mostrou a limitação ali. Aos 36 minutos, o Brian coloca o Pedro Henrique livre, de frente pro gol, em vez de dominar e bater. Não, o Pedro Henrique quis ser ansioso, que nem o Maurício, quis bater de primeira, fazer um golaço. Infelizmente, chutou muito mal. O Pedro Henrique mostra uma deficiência, né? Que é a finalização dele. A finalização do Pedro Henrique é muito ruim. Ele é um jogador de ponta para cruzar rasteirinho e o centroavante bater pro gol. Como o Inter não tinha centroavante até agora, até o alemão surgir, então o Pedro Henrique tava quebrando o galho aí, tentando driblar e tal, e fez o gol na Sul-Americana e classificou o Inter. Mas o Pedro Henrique tem essa deficiência. Ele é muito ruim de chute de média distância. Então, o Inter aí chegou à vitória por 3-0 pelo primeiro tempo. Eu fico chateado com a falta de ambição do time. Eu sei que o Inter tá ganhando de 3-0, quer segurar o resultado. Mas, mano, vários momentos tem que tocar a bola, cara. Toca com calma, joga fácil. O jogador segura 2, 3 segundos a mais, acaba passando errado, lançando errado. E surgiu várias oportunidades do Atlético. Por sorte, o Atlético não marcou. O Inter vai ter ganhado de 5-0 no mínimo essa partida, tá? Teve 5, 6. Teve 9 chances de marcar o gol ali facilmente e não fez. Boa partida do Inter no primeiro tempo, gostei demais. Vai com moral pra Sul-Americana por contra o Melgar. Eu vou estar torcendo aqui, Colorado Hater. Esse é o canal pra. Cara, simplesmente, esse é o canal pra criticar os erros do Internacional, porque mesmo que o Inter ganhe, eu vou criticar, porque eu quero que o Inter seja campeão da Libertadores novamente o ano que vem. Pra isso, tem que ser perfeccionista, tem que cobrar. E quando erra, bolas fáceis, gols fáceis, esses gols fáceis vão fazer falta para colar no Palmeiras lá, para tentar conseguir o título brasileiro, para tentar não se eliminar uma Copa do Brasil ano que vem, entendeu? Por isso tem que cobrar! E essa é a função desse canal! Se tu gostou, se inscreve aí e se vemos no próximo vídeo aqui no Colorado Hater. Valeu, falou! Uhul! Yeah!